E aí, clã Sheldon aqui, hoje a gente está voltando com a gameplay de Grime, Metroidvania sensacional para PC e multiplataformas. Hoje a gente vai fazer a cidade dos doidos, vamos lá? Bom, a gente está de volta aqui onde a gente enfrentou o nosso antigo amigo, que se voltou contra nós. E a gente vai atravessar essa passagem, que é possível depois de visitar o Jardim Zamando do Shidra. Obter um item. Essa área inteira a seguir, a cidade dos doidão, ela chama Além da Barreira. Ela não tem inimigos. O único inimigo é você mesmo. E as plataformas, claro. As plataformas elas se desmancham. A gente vai tentar atravessar rapidamente já tem aqui um save, ainda bem. Vou baixar um pouquinho o som, tá no máximo. A gente enfrentou o nosso amigo há 2 episódios atrás. Por quê? Bom, porque já tem um chefe muito complicado essa parte aqui. Ufa, ainda bem. A gente já achou a baliza harmonizada. Se eu não me engano, caiu, morreu. É algo que vai acontecer muitas vezes. Vamos dar uma olhada no mapa. Não é momento ainda de vir aqui. Vamos lá para trás. Tem que procurar o acesso. Que fazer a gestão aí dos pulos e dos dashes. Senão é isso que acontece. Muito comum tomar uma queda. Até parece algo escondido e definitivamente é pela quantidade de itens e pela forma que a gente encontrou. Vamos descer por ali, que eu não sei qual que é o impacto. Pode segurar o pulo também. A gente ia cair aqui de todo jeito. Pessoal, agora começou os espetos já. Você não tem nem onde cair. É um pouco tenso. Até segure a respiração. Não? Uma parede inofensiva. Fragmento orvalho de fogo. De fôlego? Do fôlego.
além da barreira. Olha, bem menos traumático do que eu me lembro, viu? Aqui é o quarto caminho ali do... Dá uma olhada? É. Quarto caminho. Lá do pilar. Rapaz, eu me lembrava isso aqui muito, muito mais traumático. A gente já chegou na cidade, ó, tá vendo? Que é tudo bonito, de ouro. Cidade dos esculpidos, né? Tem um nome certo. Olha lá, só fazendo festa como foi conversado. Cidade do Cenotáfio. Haha, é você finalmente entre nós. Boas-vindas, boas-vindas ao grande portador do fim. Boas-vindas à cidade Cenotáfio. Tudo aqui é um presente da Coda para você. Burilada e refinada, uma apresentação, um espetáculo. Criada ao longo da eternidade, um evento que, como tanto esperamos, terá fim. Você há de lembrar o grande e último espetáculo da Coda, quando a nós seremos lembrados. Que comece a celebração, todos a seus lugares. Venha, venha ao grande devorador. Por favor, fique à vontade para explorar a cidade e tudo que criamos para sua chegada. Mal posso esperar a nossa dança da torre, portador do fim. É, esse aqui aí é o chefe. É o chefe. Ele meio que vai testar se a gente é o portador do fim mesmo. Essa escuridão linda e rodopiante. Os caras adoram a gente. Ó. Tem vários NPCs aqui que... Ó, ganhamos um ícone carmesim. Só de falar com o cara, ele fala assim, ó, parabéns. Uma área bonita, a música é bonita. É um quadro, acho que é da gente, pelo visto. Parece com a nossa cabeça aquilo ali. É uma cidade imensa. Uma civilização muito maior do que o que a gente encontrou até então. O cara faz um puta quadro bonito, a gente vai lá e destrói. Esse cara parece excitado. Ah, eu agradeço muito. Que todos tenham a sorte de ser considerados dignos. Se a gente quebrou o negócio, ele agradece. Da hora. Ó. Oh. Saudações, trevas do fim. Eu sou um dos mestres dos talhos. E o resto da minha ordem, criamos várias estátuas espalhadas pela cidade. Trabalhamos sem cessar para capturar sua terrível, que emana um... sua presença terrível, que emana um mal aguro fascinante. Somos gratos. Mal posso esperar. Ele quer ter o mesmo destino do... Bom. Explorando a cidade, você vai encontrar muito mais carinhas assim. Ali mais um quadro. Deixa eu ver se a cidade dos esculpidos... Não, ela não está incluída no pacote aí da... No pilar que a gente encontrou. Ó,
Achei que ia dar ruim, hein? Temos uma volta inteira. E nada de pilar. Portador do fim, esperamos. Todos falam mais ou menos a mesma coisa, né? Todos estão muito ansiosos pelo fim. Jurava que a gente tinha recebido um negócio. Vamos explorar mais um pouquinho ali, já achamos o pilar. Não chama pilar, chama outra coisa. Tá aqui pra baixo. Baliza. Pilar é onde a gente salva. Baliza é onde mostra o mapa. Vamos ver aqui essa dona. Um fragmento do seu útero destruído e espalhado quando o genitor morreu. Quando a coda nasceu. Nós reconhecemos para você os pedaços que conseguimos encontrar. Infelizmente, nenhum caiu tão longe assim. Infelizmente ou infelizmente? Então tivemos que lidar com a criatura da vértebra. Ah... que eu não li direito. Vamos passeando, né? Encontrou o mapa, a vida fica muito mais fácil. A gente ainda já tá indo no lugar que tá aberto. Que é isso aqui? Não. Portador do fim. Você devia estar lá em cima, conclamando a celebração. Não aqui embaixo, com a coda. Com uma coda como eu. Ele é uma coda. Que não sabe dançar, não sabe se apresentar. Eu não passo de uma lasca de raízes indesejadas. É meu. Barreira foi aberta pra você, portador do fim. Isso aqui é novo. Isso aqui não tinha. Ah, é um teleporte direto pra... É, isso aqui é novo. Teleporte. Bom. É um fast travel temporário. Mais pra frente a gente vai evoluir tanto que isso aí vai ficar obsoleto. Olha lá as bailarinas. É, olha que beleza, outro quadro. Que maravilha de bug, hein? Bom, a gente já salvou aqui, eu acho que é só isso. Nossa, eu achava que era tão imenso. Primeira vez que eu joguei isso aqui, eu fiquei meio traumatizado, viu? Eu não posso mais esperar, me destrua agora. Que isso, cara? Tá bom, toma. É. Vocês entenderam, né? Eles querem o fim
E a gente acho que é considerado o deus deles. Nossa, tudo isso pra mim. Sim, vai servir. Oh. O cara separou essas massas todas pra mim e eu ainda queria quebrar ele. Bom, já estamos indo pro chefe, tá todo mundo reunido aqui, ó. O festival. Basta tocar o sino. É difícil. Tá vendo? Estou me dando muito à toa. As bailarinas acabam com a gente. Vamos tomar aqui um suquinho. Que agora que começa a bagunça. Ataques vermelhos. Não podem ser defendidos. É isso aí. Vamos tocar o sino. Esse inimigo ele tem três momentos. O primeiro é nesse elevador. Tem que evitar a todo custo tomar dano das bailarinas e usar o momento do elevador para subir. Infelizmente a gente vai ter que dar uma carga já. Eu fui mais modesto no dano para evitar o ataque. Depois da área escura, não adianta. Muito bem. Ataques vermelhos, se desvia, ele ataca para frente e para trás. Então não dá para ficar perto dele. Ah, droga. Ele não ataca imediatamente. Agora vem uma bailarina dançando. E deixa ele. Agora ele vai voltar a pegar a arma dele. Ah, não! Esqueci. Ataques vermelhos, desvia.
frente e para trás. Feito. Concluído aí. É difícil memorizar. A gente até tomou um leve desacerto, né? Vamos lá. Ha! Maravilha. É, emocionante. Esperamos que você tenha achado digno. Digno de... posse? É de posse. Vamos lá. Vou meter aí o atrocidade. Vai, atrocidade. O boneco tá até tremendo. Caça presa concluída. Agora a gente tem um pulo duplo. É maravilhoso. Uma coisa importante a se dizer é o seguinte. Antes mesmo de derrotar o chefe, é bom explorar bem a área. Eu não me lembro, mas eu acho que tem um esquema aí dos quadros. A gente sugou tudo, até os prédios, tudo, não sobrou nada. Com as paredes, né, da cidade. Céu Pálido. O Céu Pálido é o Palácio da Dor deste jogo. Acho legal que muitos jogos implementaram uma área gigantesca de parkour. Fizemos upgrade máximo aí da nossa arma principal. Tá ótimo. Tá ótimo por hoje. A gente vai ficando por aqui. Vocês gostaram aí de mais um episódio de Grime? Deixa um like aí pra gente. Se inscreva no canal, dá um olhada nos nossos vídeos. A gente joga jogos indie, Metroidvania recomendações. Esse é um os 3 em 1. Deixa um comentário pra gente. A gente sempre gosta de estar lendo e respondendo, se possível. A gente tem um Discord também, se quiser conversar conosco e outros amigos que manjam pra caramba desse tipo de jogo. E fica assim, pessoal. Até o próximo vídeo. Viva amizade.